noite. Começa agora mais um episódio do Sem Estúdio, uma produção do Editorial J, Laboratório Convergente do curso de jornalismo da FAMECOS, da PUC, aqui do Rio Grande do Sul. O Sem Estúdio é um programa semanal de entrevista coletiva feita por estudantes de jornalismo com jornalistas. Eu sou o Felipe Ponte e estão comigo para essa entrevista meus colegas do segundo e terceiro semestre, Érica Garda, Fabrini Bartz, Lucas Canever e Rafael Zanotti. E hoje contamos com a presença dos nossos colegas de primeiro semestre, Augusto Aguilar e William Samarin. A partir dessa edição, teremos a participação especial de diversas outras universidades. Na entrevista de hoje estão com a gente os estudantes de jornalismo da Universidade Federal de Santa Catarina, o João Scheller, Murilo Mestriner e Maria Volden. O nosso convidado de hoje é o Marcelo Canelas. Formado pela Universidade Federal de Santa Catarina, ele começou a carreira como repórter de polícia no jornal A Razão. Seguiu para a RBS TV ainda em Santa Maria. Também foi repórter do Jornal Nacional e atualmente é cronista e repórter especial da TV Globo. Primeiramente, boa noite, Marcelo. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Obrigado a vocês. Houve uma mudança radical no processo de confecção de notícias durante a pandemia, né? A gente está tendo de lidar com uma realidade inédita. Eu, outro dia, estava lendo um artigo do Ricardo Cocho, em que ele dizia que teve de morder a língua. O Ricardo Cocho é o autor daquela expressão, né? Jornalismo de qualidade é um jornalismo que se faz sujando o sapato, né? Não é possível fazer jornalismo de qualidade sem sujar o sapato, ou seja, é a necessidade visceral do repórter estar na rua, presente na rua, que é onde, afinal de contas, a vida acontece. Acontece que, nesse momento, é impossível fazer isso, né, como a gente gostaria, né? E o Ricardo Cocho disse que, pô, vou ter que morder minha língua. É possível, sim, fazer jornalismo de qualidade sem levantar a bunda da cadeira. Muitas vezes a gente não consegue levantar a bunda da cadeira e precisa tratar de temas bastante complexos. Então, essa realidade que se apresentou para a gente, por uma questão de segurança, é um grande aprendizado para todos nós. Como é que eu vejo, assim, que a gente acabou aprendendo isso e tratando de assuntos complexos, mesmo em situações tão restritivas, né? Eu botei no ar, a gente botou no Fantástico, três reportagens em série, praticamente, só pulando um fim de semana, de grandes operações de fiscalização na Amazônia contra grilagem, contra ação de madeireiros, contra garimpeiros. E a gente mostrou como é que se dá essa correlação de forças na Amazônia, quais são os atores envolvidos nesse processo de destruição da Amazônia, em três grandes reportagens, mais de 10 minutos cada uma. Como é que foi possível eu fazer isso sem sair do Rio de Janeiro? Tendo um novo tipo de relação com as fontes. As fontes que já me abasteciam de informações, passaram a me abastecer também de ferramentas para veiculação da reportagem. Ou seja, as fontes passaram a produzir as imagens em campo, né? Tanto fontes anônimas, fontes oficiais, que me passaram, por exemplo, imagens que constavam de inquéritos da Polícia Federal e do Ministério Público, até fontes que se identificam, como, por exemplo, os indígenas, né? Os indígenas lá das aldeias, os caras, na interlocução com eles, a gente faz uma orientação e eles fazem a captação do que está acontecendo lá. Então, essa cesta de imagens assim fornecidas pelas fontes, me permitiu montar um mosaico
da situação da degradação ambiental nesse momento lá na Amazônia. Eu jamais poderia imaginar que um dia pudesse tratar de temas de tamanha complexidade sem ir para a Amazônia. Eu vou para a Amazônia há 30 anos, tratando desses temas há 30 anos, né? Invasão de terras públicas, desmatamento, ameaça a populações tradicionais, indígenas, isso aí acontece no Brasil desde sempre, e há 30 anos que eu faço reportagem sobre isso. Mas eu sempre fui até lá. Agora, na impossibilidade de ir, como é que eu acabo me abastecendo de informações, de imagens, né? Com as fontes, né? É um novo tipo de relação com as fontes que se estabeleceu a partir da pandemia. Então, Marcelo, relacionando isso que você acabou de dizer, eu queria perguntar se você acha que depois da pandemia, depois que a situação voltar à normalidade, é claro, na medida do possível, você acha que essas adaptações que tiveram que ser feitas para produzir jornalismo nesse momento podem ser incorporadas de uma nova forma às redações? Se você acha que isso que você acabou de citar, por exemplo, das fontes, acabarem produzindo as imagens por você não poder ir até lá, pode ser algo que seja incluído nas redações na forma de fazer jornalismo depois da pandemia? Eu acho que, em algumas situações, não vai ser necessário mais você ver. Por exemplo, se eu tiver que fazer uma entrevista em São Paulo, pegar uma ponte aérea para fazer uma entrevista em São Paulo, eu posso fazer, né? Posso fazer por Skype, isso está comprovado de que é possível fazer isso. Agora, eu não acredito, de modo algum, que a gente vá deixar de ter a necessidade da presença do repórter no local onde as coisas acontecem. Nisso eu não acredito. Eu acho que é preciso fazer isso agora por uma questão de segurança das equipes nossas e das pessoas que a gente vai entrevistar também, né? Das pessoas com quem a gente vai ter contato, né? A gente pode ser um veículo de contágio, né? Então, nesse momento, é mais importante a segurança da gente e das outras pessoas. Modo algum que a gente, a partir de agora, vai fazer um jornalismo sem a presença do repórter na rua, de maneira alguma. Marcelo, eu queria perguntar para ti agora. Tu falaste agora da questão do isolamento social, que é uma questão muito importante até para a gente prevenir a propagação desse vírus. E apesar dessa mensagem estar sendo repercutida em todos os veículos de notícia, a gente ainda vê muita gente que não estava respeitando essas medidas até agora, que veio a obrigatoriedade aqui no Rio Grande do Sul, pelo menos, a gente usar máscara. Que tipo de mensagem tu gostaria passar para as pessoas que não levam tão a sério essa questão? Olha, acho que o jornalismo profissional, nesse momento, assim, tem tido um papel muito importante no sentido de difundir informação que salva, né? Informação que aponta para o caminho da saúde das pessoas. Acontece que tem a contra-informação também, né? Tem uma rede de notícias falsas que disputa com o jornalismo profissional o interesse das pessoas, né? E a atenção das pessoas, né? E é por isso que acontece isso, por isso que acontece muita gente desprezar a orientação das autoridades sanitárias e acreditar nas bobagens que aparecem nas fake news. Isso é agravado pela sinalização daqueles que deveriam orientar as pessoas a partir de cima, né? Quando você tem o presidente da República desprezando o isolamento social ou menosprezando as atitudes sanitárias que têm que ser tomadas pela população, você quase que incentiva ou autoriza as pessoas a agirem como o presidente age. Então, a gente está vivendo uma situação absolutamente esdrúxula, né? São poucos os países no mundo que têm chefes de Estado com esse tipo de comportamento, né? E talvez o Brasil seja, dentre todos os países importantes do mundo, o único em que a gente tem que conviver simultaneamente com três crises, né? Então, nós enfrentamos uma crise sanitária sem precedentes,
uma crise econômica absurda e uma crise política fabricada diariamente pelas declarações do presidente. Então, o desafio para o jornalismo brasileiro é um desafio maior do que para o jornalismo dos outros países, que tem que lidar com o dia a dia da pandemia. O nosso jornalismo tem que ser um jornalismo político também, na cobertura diária, né? No sentido de acompanhar os desdobramentos das intervenções do presidente na tentativa de, até quase que de sabotagem do seu próprio Ministério da Saúde, né? É um desafio novo para o jornalismo profissional que eu acho que tem enfrentado de maneira muito interessante, né? O jornalismo profissional tem se agigantado nesse momento de crise, né? Porque é para ele que as pessoas vão olhar quando vão procurar informações fidedignas. Exatamente isso que você acabou de citar era a minha próxima pergunta, Marcelo. Uma coisa que a gente escuta bastante, pelo menos no meio acadêmico, é em relação à crise do jornalismo, que está ligada à disseminação de fake news e também às pessoas terem, algumas delas, uma postura de eu acredito em determinada notícia, mesmo ela sendo falsa, porque ela me é conveniente. E eu queria saber a sua opinião, justamente nesse momento de pandemia, se você acredita que o jornalismo se fortalece, o jornalismo de verdade, né? Se fortalece com a pandemia, porque as pessoas acabam tendo que buscar a informação nos meios tradicionais, no que é realmente confiável, até porque é uma questão que trata de vidas, né? Que fake news podem, inclusive, provocar mortes e tudo mais. Então, eu queria saber a sua opinião em relação a isso. Eu não tenho dúvida nenhuma que o jornalismo cresce em importância num momento como esse, né? Até porque o antídoto contra a fake news é o jornalismo de qualidade, né? Quando se fala em crise do jornalismo, se fala na crise das plataformas. A gente não sabe que tipo de plataforma vão prosperar no futuro. A gente fala de crise de negócios, né? A gente não sabe qual vai ser a sustentabilidade das novas plataformas. E a gente fala de uma crise de credibilidade a partir do surgimento da multiplicidade de fontes produtoras de notícias. Acontece que, quando acontece uma confusão, uma bagunça de informações, como no momento desses de pandemia, é que a gente vê como é importante a ação do jornalismo profissional, porque só o jornalismo profissional pode elucidar o caos, né, e a aparência enganosa oferecida pelas fake news. Quando o presidente da República publica no Twitter dele uma imagem na Ceasa de Belo Horizonte de um sujeito lá dizendo que olha aqui atrás, não tem nada aqui, está completamente desabastecido, que horror, olha só o que está... Olha o que essas medidas estão fazendo, que as pessoas vão ficar sem comida. 20 minutos depois, o helicóptero do G1 de Belo Horizonte estava sobrevoando a Ceasa e mostrando a Ceasa em plena atividade, fervilhando de verduras e legumes e gente trabalhando e caminhões abastecendo. O presidente teve que tirar 15 minutos depois. Quer dizer, o antídoto contra a fake news é jornalismo de qualidade, é reportagem, é a presença do repórter. E as pessoas começam a identificar isso, né? E quem quer se informar verdadeiramente busca esses canais do jornalismo profissional. Marcelo. Bom, Marcelo. Opa. Ah, perdão, pode fazer. No início do programa, você mencionou a reportagem feita sobre os indígenas. Como está sendo para ti, como jornalista, entrar em contato com esses diferentes povos agora no tempo de pandemia? Ah, tem sido uma experiência espetacular, né? Eu tenho estabelecido uma interlocução com uma quantidade enorme de lideranças indígenas em que você vê a riqueza desse coletivo, né? E do tipo de conhecimento gerado pela discussão acumulada que eles já carregam. A defesa dos direitos dos povos indígenas
está diretamente vinculado à defesa dos interesses nacionais, da soberania do Brasil, porque onde os povos indígenas vivem, nas terras indígenas onde eles habitam, você tem a floresta protegida, né? E você tem a biodiversidade, a riqueza da biodiversidade brasileira protegida pelos indígenas. Então, defender o direito dos povos indígenas é defender a soberania do Brasil. Nesse momento em que está sendo tão atacada, né, por medidas que vêm do próprio governo, né? O governo está preparando quase que de maneira concatenada uma série de medidas simultâneas de uma política ambiental desastrosa, né? Eu falo da MP 910, conhecida como a MP da grilagem, né? Eu falo da instrução normativa número 9 da FUNAI, que descaracteriza terras indígenas não homologadas e permite a ocupação por particulares de terras indígenas não homologadas. Você tem por um decreto presidencial da garantia da lei e da ordem que o presidente assinou na semana passada, submetendo a fiscalização do IBAMA a um comando militar e quase que praticamente impedindo que os fiscais do IBAMA destruam os equipamentos que tocam as atividades criminosas nas áreas de proteção ambiental e nas terras indígenas. Quer dizer, nesse momento de ataque, né, aos direitos dos povos indígenas, defender esses direitos é defender a soberania do Brasil. Marcelo, você está falando agora, então, inclusive, voltando, linkando o tema anterior, em que a gente estava falando do jornalismo ser mais combatível, que você até usou essa palavra, como que você vê os veículos expondo mais as suas visões editoriais? A gente vê esse cenário mais claramente nos Estados Unidos, por exemplo, que tem acontecido isso bastante nos últimos anos, em que os veículos têm exposto mais as suas visões editoriais. Como que você vê essa relação no Brasil? E também no resto do mundo, assim, tu acreditas que seria uma maneira correta e que ele, de fato, funciona? De certa forma, não pode contribuir para aumentar um pouco a polarização também, essa exposição maior dos princípios editoriais, dos jornais, das visões editoriais dos veículos? De maneira nenhuma. Eu acho que a postura editorial das empresas é uma tradição centenária do jornalismo e ela é absolutamente correta quando não se mistura com a reportagem, né? Uma coisa é a postura editorial manifestada na posição do jornal sobre um tema e outra coisa é a reportagem que trata de temas com a objetividade que é própria da mecânica do fazer jornalismo. Quando você separa essas coisas, não vejo problema nenhum em, num momento de gravidade como esse que a gente está enfrentando, as empresas se manifestem politicamente. Aliás, a clareza da manifestação editorial das empresas faz bem ao jornalismo, né? Porque separa as coisas e o público passa a entender qual que é a posição do jornal. Mas você não vê esse posicionamento também podendo, por exemplo, não só de um lado, mas de outro também, a gente ter opiniões cada vez mais divergentes entre um veículo e outro, isso fica cada vez mais claro, isso não é um problema, isso só contribui para o debate público, você acha? Eu acho que contribui para o debate público. Não há problema algum na manifestação editorial das empresas, né? O que eu acho que precisa ficar bem claro e bem separado é o papel da reportagem, que é completamente diferente, né? O papel da reportagem é desvendar a realidade. O jornalismo é uma forma de conhecimento da realidade objetiva. Né? E a gente, nós, repórteres, temos as ferramentas teóricas para fazer esse desvendar da realidade que nada tem a ver com a posição política da empresa. Né? São coisas diferentes que precisam ficar separadas e que ambas contribuem, no meu ponto de vista, para o debate nacional. Marcelo, aproveitando que a gente está nesse ponto, nós recebemos uma pergunta aqui através da live da Cristiane Finger, professora da FAMECOS. Ela perguntou:
Existe nas redes a acusação de que a Globo ataca este governo porque ele cortou as verbas publicitárias. Há quem diga que a Globo é de esquerda. Vocês, repórteres, têm orientação para atacar o governo? Eu acho engraçado isso, né? Porque é o desconhecimento de como funciona a mecânica do jornalismo. Todos os políticos e todos os governos gostariam de um jornalismo bajulatório. Os políticos sempre acham que a imprensa mostra o que é ruim e esconde o que é bom. É o desconhecimento da mecânica de como funciona o jornalismo. O jornalismo tem em si uma grandeza absolutamente insubmissa. O jornalismo é crítico, é questionador. O jornalismo é confrontador do poder. Tudo que não for nessa direção não é jornalismo. Né? Então, é uma grande bobagem essa questão de uma orientação para atacar o governo. É um desconhecimento de como funciona o jornalismo. O jornalismo trata das contradições da vida. Nada mais contraditório do que um país riquíssimo como o nosso, com uma desigualdade estúpida como essa que nós temos. Ora, se não é papel do jornalismo denunciar isso, e se não é papel do jornalismo apontar a deficiência das políticas públicas para corrigir essa desigualdade vergonhosa que tem sido exposta, inclusive, pela pandemia. Os ricos estão começando a se safar da pandemia e os pobres agora estão sofrendo no pior momento da pandemia. Como é que você chega para um índio num povoado miserável do interior de Mato Grosso que não tem uma torneira para ele lavar a mão, quer dizer que ele tem que lavar a mão todos os dias? Ou numa favela do Rio de Janeiro, você dizer que tem que ter isolamento social com 15 pessoas dentro de casa? A desigualdade iníqua do nosso país aflora nesse momento de pandemia. Qual é o jornalismo verdadeiro e de qualidade que não aponta essas contradições da sociedade brasileira? O governo quer que a gente fale as coisas boas, quer que fale dos curados, quer que fale das atitudes do presidente positivas, quer que a gente não faça jornalismo. Na verdade, é essa. Então, acho essa uma discussão boba, né? E é uma acusação boba essa de dizer que a Globo é de esquerda. Isso é absolutamente ridículo, né? O jornalismo não aceita encilhamento ideológico de nenhum tipo. Quando você estabelece um horizonte ideológico da notícia, você está fazendo política, está fazendo proselitismo, está defendendo uma tese, está fazendo qualquer coisa, menos fazer jornalismo. Tu acha que para a imprensa, ataques sofridos pelo presidente da República, por exemplo, isso intimida vocês ou motiva a fazer o trabalho? A mim motiva. Quando o presidente da República manda um jornalista calar a boca, ele está atacando a democracia. Né? E é papel não só dos jornalistas, dos repórteres atacados diretamente pelo presidente, mas é papel de todos os democratas a defesa da democracia. Né? É claramente uma postura autoritária que quer calar a voz da pergunta. O que um político tem que fazer, alguém que está à frente do Estado brasileiro? Prestar contas à sociedade. Né? E ele vai prestar contas à sociedade a partir de perguntas que lhe sejam feitas. Né? E é nosso papel perguntar. Marcelo, continuando esse cenário sobre o jornalismo atualmente, a gente falou agora sobre os ataques, né? Mas, por outro lado, eu percebo que o jornalismo ele não está sendo valorizado como deveria nesse momento, inclusive por parte de algumas empresas de comunicação, que nesse momento, onde o papel do jornalista, da informação de qualidade, ele é tão importante, muitas empresas vêm dispensando funcionários, alegando aí uma crise econômica causada pela pandemia. Como é que tu vê esse problema na classe jornalística, essa situação em um momento tão crítico? E tu acha que isso pode, de certa forma, prejudicar a qualidade da informação e da cobertura que está sendo prestada?
Olha, eu acho que todas as empresas nesse momento sofrem algum tipo de problema de restrição econômica e cada uma se adapta da maneira que pode. É claro que eu acho preocupante, nesse momento que o jornalismo é tão importante, que se faça cortes em qualquer redação, pode ser na rádio da esquina. O que eu posso dar é o meu testemunho como o repórter da TV Globo e dizer que aqui a gente tem a valorização do trabalho da gente diariamente pelas nossas chefias, né? E reiteradamente colocado pelas nossas chefias, inclusive cientes da responsabilidade social que nós temos hoje em defesa da democracia. Opa, sumiu o áudio aqui, galera. Sumiu, não estou ouvindo mais vocês. Oi, Marcelo. Seguindo aqui, a gente falou no início que as suas pautas elas são mais direcionadas para os direitos humanos, né? Você gosta de vivenciar essas realidades. E agora, em algumas discussões que eu vi, as pessoas que são contra o isolamento social, elas estavam usando o argumento de que a fome mata muito mais que esse vírus ou algo do tipo. Você já reportou a fome na sua série de reportagens para o Jornal Nacional, que foi muito premiado e tudo mais. Você viu essa realidade de perto. Como conscientizar essas pessoas que não é uma batalha de tragédias, que uma coisa é diferente da outra e que o isolamento social tem a sua importância e que o coronavírus tem seu risco? Você levando a informação para as pessoas. Agora, esse argumento é um argumento usado pelo presidente. O presidente utiliza esse argumento para defender a reativação da economia, né? Qual que é o contraponto disso? A necessidade do Estado, né, prover as pessoas. Em todos os países do mundo, o que acontece? Com a economia paralisada, o Estado deve prover. Nós temos reservas do Tesouro Nacional que estão lá para isso, né? Por que você vai manter reservas do Tesouro Nacional com as pessoas sem trabalho, sem condições de trabalhar? É uma questão simples. É melhor estar vivo do que estar desempregado, do que estar empregado. Essa é a questão fundamental e é a discussão fundamental. E o contraponto para a defesa da reativação da economia é a necessidade do Estado prover as pessoas nesse momento. Boa noite, Marcelo. É um prazer imenso falar contigo. E quando falamos de direitos humanos, há uma grande conexão entre o jornalista e a fonte. Até que ponto tu acha que um jornalista deve se envolver na história? Olha, assim, eu não acredito muito na asepsia emocional completa, entendeu? A ideia de que tu veste uma carapaça e fica imune ao drama que tu está retratando, né? Isso é absolutamente impossível, né? Eu sou um ser humano e um ser humano tremendamente emotivo, né? E acho que me emocionar me ajuda a relatar uma história com fidedignidade, né? O que eu implico um pouco, por uma questão aí de estilo pessoal, é com a ideia de a minha emoção se tornar protagonista da reportagem. Eu acho que a emoção que conta, né, a emoção legítima, é a emoção de quem é, de fato, o protagonista da reportagem, não a do repórter. Só para relembrar que o Sem Estúdio é um programa produzido por alunos do Editorial J, Laboratório Convergente do Curso de Jornalismo da FAMECUS, da PUC Rio Grande do Sul. Nessa semana estão conosco os convidados da Universidade Federal de Santa Catarina e alguns alunos de primeiro semestre. Marcelo, chegou para mim aqui uma pergunta que foi feita em uma sala de vídeo da live do Rodrigo Costa.
Vocês não acham que se faz necessário uma comoção social contra o fascismo que estamos vivendo? E isso passa pelo jornalismo ou estou enganado? Não está enganado, não, mas essa comoção está acontecendo, né? E ela é tanto maior quanto mais se humaniza a cobertura, né? A gente teve algumas capas históricas dos jornais brasileiros nos últimos dias, né? E acho que a cobertura tende a ser tremendamente emocionante e absolutamente chocante quando você compara isso com a disposição proto-fascista de ignorar e de desprezar o isolamento, né? E acho que o jornalismo tem mostrado isso com clareza, né? Quem são esses grupos e como que esses grupos agem, né? Esses grupos proto-fascistas, eles precisam se sentir sitiados. Isso é da característica deles. Eles precisam se sentir ameaçados. Então, a teoria conspiratória, ela é absolutamente necessária. E precisam afrontar, e precisam ser violentos, porque eles se sentem ameaçados, né? E precisam se sentir ameaçados. E eu acho que o jornalismo está mostrando muito da ação desses grupos, e acho que a confrontação disso com as mortes que estão acontecendo é realmente muito chocante. Boa noite, Marcelo. Primeiramente, agradecer, né, a ti pela presença. A minha pergunta é: tu defende muito essas causas dos direitos humanos, e quando tu defende isso, tu vai contra pessoas muito perigosas, com certeza. E a minha pergunta é se tu já viveu uma situação perigosa, assim, de risco de vida, alguma coisa, tanto por defender agora na pandemia, quanto por defender os indígenas, retratar a fome. Já vive alguma situação perigosa assim? Não, nunca tive uma situação limite assim, que tivesse diretamente ameaçado de morte. Tive vários colegas que foram e que tiveram, inclusive, que viver um tempo fora do Brasil, mas não é o meu caso. Eu nunca tive uma ameaça direta, a não ser situações muito isoladas e até um pouco cômicas, né? Uma vez eu estava voltando da região de São Félix do Xingu, depois de fazer uma reportagem sobre a ocupação de terras públicas, né? Nessa região, justamente nessa região, isso já faz, quer ver? Faz 13 anos isso, né? 13 anos atrás eu tive lá nessa mesma região que a gente mostrou semana passada, mostrando a mesma situação. Só que eu fui lá e voltei, estava voltando de carro com meu parceiro e amigo querido, infelizmente já falecido, o repórter cinematográfico Luiz Quilhão, quando a gente foi interceptado por um carro da Polícia Militar do Estado do Pará. E os policiais saíram de metralhadora, cercaram o nosso carro, mandaram a gente sair do carro. E aí o nosso carro estava descaracterizado, então saímos eu, o Quilhão, o técnico que estava com a gente, e o guia, que era um senhor com quase 80 anos de idade. E aí os caras apontando a metralhadora para nós, e eu resolvi me identificar. Olha, eu sou jornalista, eu sou repórter da Globo, estou fazendo uma reportagem aqui. Quando eu falei que era repórter da Globo, o cara não quis saber, tipo, cala essa tua boca e bota as mãos no carro. Aí eu pensei, pô, se eu digo que sou da Globo e o cara fala comigo desse jeito, nós vamos morrer aqui. Aí os policiais abriram o nosso carro e começaram a mexer no equipamento. E o nosso guia, coitado, aquele senhor lá tremendo com as mãos no carro e aquela situação de tensão. E aí eu falei pro capitão que estava coordenando ali a operação, de olha, capitão, o senhor tenha cuidado, porque cada item do nosso equipamento aqui é monitorado por satélite e o senhor está sendo visto lá no Rio de Janeiro. Aí ele mudou de postura, começou a chamar a gente de senhor, revistou, de bom, os senhores estão liberados, entrou no carro e foi embora. E aí o guia, o senhor que estava com a gente, olhou para mim e disse assim: Deus seja louvado e abençoe esse tal de satélite. E aí eu disse para ele: olha, não, seu Carlos, não tem
monitoramento de satélite, coisa nenhuma. Foi um caô que a gente soltou para os caras, irem embora. Então, assim, a única situação mais tensa assim, que eu vivi, assim, com arma apontada para mim, assim, foi essa. Nunca tive uma ameaça de morte direta, não. Marcelo, tu é um cara que fez muitas reportagens incríveis envolvendo direitos humanos, inclusive a reportagem da fome. Só que a fome, apesar de ser uma questão muito presente no Brasil, é uma situação que está longe da gente. A gente não sabe como sentir, a gente não, nunca passou por isso. Quando tu trabalhou nessas reportagens, quando tu conversou com esses personagens, tu... O que mudou na tua vida? Tu sente que tu te aproximou desse assunto? O que, que isso mudou na tua vida? Cara, será que tá longe mesmo? Será que tá longe da gente mesmo? Será que eu digo que vida? Nós pessoalmente nunca sentimos, tipo... Pois é, mas, assim... E essa é uma coisa que me incomoda tremendamente, né? É você naturalizar uma situação absolutamente inaceitável. Essa naturalização do inaceitável, para mim, é absolutamente... Eu não consigo explicar isso. A questão da fome é uma questão latente da sociedade. Eu comecei a me interessar por isso desde quando li o Geografia da Fome, do José de Castro, que é um clássico internacional, que foi publicado nos anos 40 e que fazia uma radiografia do estado nutricional do povo brasileiro. Eu li esse livro na faculdade e, quando eu li esse livro, eu digo, quando for jornalista, eu quero fazer uma matéria sobre esse livro. E aí o tempo foi passando e eu fui fazendo matérias sobre desigualdade, sobre pobreza e tal. E aí eu propus para a direção do Jornal Nacional uma série sobre a fome. E aí eu levei 4 anos para provar, né? Eu recebi um não e atrás do outro, até insistir. 4 anos depois, eu recebi o sinal verde. E aí foi uma das experiências mais incríveis da minha vida. A gente passou 1 mês viajando pelo Brasil e muitas vezes viajando a esmo, né? A gente tinha uma indicação dos lugares onde a gente poderia encontrar. Então, os grandes personagens da reportagem nós encontramos ao acaso, né? E esse mergulho, né, no Brasil profundo e na realidade objetiva das pessoas que são vítimas da desigualdade é um mergulho necessário do jornalismo, né? A sociedade, depois daquilo, passou a discutir a questão da fome. Houve avanços pontuais, né? A criação do Bolsa Família nos governos petistas, né? Mas não houve o passo adiante, né? Não houve o passo adiante. O Brasil, o Estado brasileiro, não deu prosseguimento ao seu dever de casa, né? Que é mexer na base da sociedade, na base da estrutura social, ou seja, é fazer com que os ricos financiem a educação dos pobres, é fazer uma reforma tributária em que os ricos paguem os estudos dos pobres, né? É fazer uma reforma agrária em que todo agricultor que queira produzir alimentos possa produzir. E aí você mexe com a economia das pequenas cidades, né? Você faz uma revolução na economia das pequenas cidades. Quer dizer, isso não foi feito por nenhum governo. Embora, sem dúvida nenhuma, a questão emergencial tenha sido atacada com Bolsa Família, a questão estrutural ficou devendo. Né? Nós não fizemos isso. E nos últimos anos, já com o governo Temer e aprofundado com o governo Bolsonaro, mesmo essas políticas públicas compensatórias, né, de auxílio a pessoas muito pobres, começaram a ser restringidas, né? Então, mais uma vez, você vê a importância do jornalismo, de como é importante o jornalismo botar o dedo na ferida e apontar essas contradições da sociedade e apontar os caminhos que nos levarão a um país mais justo, mais humano
em que a gente não naturalize a fome do outro, né? Que de maneira alguma está longe da gente, está ali na esquina, está ali no, aqui. Eu moro aqui no Jardim Botânico, aqui atrás tem uma favela gigante, onde as pessoas vivem amontoadas. Enfim, acho que o nosso papel como jornalista é cada vez mais botar, meter mesmo o dedo na ferida. Marcelo, está me ouvindo? Estou. Tá, estava com problema com o áudio aqui. Tu é um repórter que sempre te envolve muito com as tuas histórias, as histórias que tu conta. Eu queria saber, quando o repórter sente isso na pele, o impacto da mensagem é maior? Eu acho que eu falei um pouco sobre isso, né? Eu acho que não consigo não me emocionar com a dor da outra pessoa, né? Então, eu não sei se seria menor se eu não me emocionasse, porque nunca aconteceu. Nunca aconteceu de eu não me emocionar, né? Eu acho que só precisa ter esse cuidado, né? De você não querer fazer a tua emoção maior do que a matéria. Marcelo, em 1993 ocorreu a chacina da Candelária, no Rio de Janeiro, onde 8 meninos foram fuzilados pela polícia. Como foi participar da cobertura desse acontecimento? Ah, foi muito impactante, né? Foi muito impactante. Eu não tinha nem 30 anos, eu tinha 26 anos, 27 anos, e ver aqueles garotos cobertos por cobertores, acuados, amedrontados, foi uma experiência muito, muito forte, muito isso. Aquilo mexeu muito comigo e é uma cobertura da qual me orgulho de ter participado, né? Só que, assim, o que dá um pouco de tristeza na gente é que, você vê, eu faço esse tipo de matéria há 30 anos, né? E você vê uma realidade que não muda, né? Você vê uma iniquidade social que permanece, parece que a gente fica patinando. A ganância e o cinismo da elite brasileira é de doer, né? Enfim, mas essa é uma cobertura muito cara para mim. Marcelo, com relação até ao que você está falando agora de ser um problema recorrente, o da desigualdade, a naturalização do inaceitável, isso é marca da história do Brasil, acho que a gente pode até dizer, né? A naturalização do inaceitável, de absurdos que acontecem há séculos e que a população, as autoridades naturalizam. O jornalismo está atuando no país há séculos, 2 séculos já, e a gente tem um jornalismo atuante mais recentemente, nas últimas décadas, mas já há um tempo. Você acredita que o jornalismo contribuiu para a gente conseguir deixar um pouco desse inaceitável para trás? Quanto contribuiu? Pode contribuir mais? Olha, eu acho que contribui. Como eu, existem centenas de jornalistas que pensam de forma muito semelhante, que acreditam no papel desvelador do jornalismo, da obscuridade da injustiça social, mas é preciso a gente saber que o jornalismo pode muito, mas não pode tudo. O que, de fato, vai transformar a injustiça, transformar a desigualdade, é a sociedade politicamente organizada. É a capacidade da sociedade de organizar politicamente para enfrentar essas questões. Então, assim, o jornalismo tem um papel que é até por ali, né? A gente não vai resolver o problema se a sociedade politicamente organizada não enfrentá-lo. Marcelo, nas suas reportagens que você tem que lidar com a realidade, como exemplo da fome que a gente já citou e tudo mais, como que você faz no papel de jornalista
para tratar, como que é o tratamento daquela fonte, para que ela não se sinta minimizada por ter aquela história, como que você faz para a fonte se sentir mais à vontade em contar a história dela? Rapaz, você sabe que uma equipe de televisão, hoje até é um pouco, o equipamento está ficando cada vez menor, né? Cada vez mais reduzido. Mas quando eu fiz essa série da Fome, quase 20 anos atrás, uma câmera imensa, um microfone, pelo menos, por menor que seja o equipamento, quando tu chega a isso, na casa de uma pessoa simples, evidentemente que você vai modificar o ambiente todo, né? Vai ficar todo mundo olhando para aquilo ali, vai ficar olhando para a câmera, vai ficar olhando para a luz, vai ficar olhando para o microfone e tal. E é claro que aquilo vai gerar um impacto e vai transformar o ambiente naquele momento. Mas tu sabe como é que você torna invisível tanto a câmera, quanto a luz, quanto o microfone, tudo? É quando você estabelece uma relação de interlocução. Quando a pessoa que está na tua frente identifica um interlocutor, não é alguém que está ali para fazer um interrogatório ou para arrancar uma declaração para botar na matéria, mas é alguém que se dispõe a ouvir o que aquela pessoa talvez nunca tenha tido oportunidade de falar para ninguém. Nenhum político jamais foi até lá, ninguém se interessou, nenhum jornalista antes tinha ido até lá falar com aquela pessoa. Quando você se coloca como interlocutor, você torna invisível tudo que é em volta e a pessoa passa a prestar atenção única e exclusivamente naquilo que ela está dizendo, né? Essa postura de interlocução é uma postura que às vezes falta no jornalismo, né? Parece que muita gente, eu vejo colegas indo para a rua quase que com a tarefa de adestrar o entrevistado, né? Ensina, como se o entrevistado fosse uma foca, né? Você ensina ele como é que ele tem que falar. Isso é a negação do jornalismo, isso é você abdicar da possibilidade de se surpreender com a vida, né? Então, o grande barato que eu acho da nossa profissão é a beleza e a delícia de se surpreender com a vida. Olha que coisa mais deliciosa quando tu tem uma pauta, a ideia de uma pauta na cabeça, tu vai para a rua e tu vê essa tua pauta desmontada. A realidade objetiva te diz, olha, não é nada disso que tu está pensando, não. Isso que tu trouxe lá da tua redação, esquece, porque o que está acontecendo é isso aqui, com uma beleza muito maior, né? Então, esse sabor de se surpreender com a vida é, para mim, o grande barato da nossa profissão, né? E muita gente abdica disso, inexplicavelmente, querendo adestrar o entrevistado, querendo confirmar uma tese a priori. Você vai para a rua para confirmar uma ideia preconcebida, né? Isso é tudo menos jornalismo. E, então, essa posição de respeito com o entrevistado, seja o presidente da República, seja o morador de rua, é dada pela postura de interlocução, né? Você está ali como interlocutor, disposto a ouvir o que essa pessoa tem a dizer, fazendo um exercício assim, que é muito difícil, um exercício muito difícil de você se despir dos teus preconceitos e das suas ideias preconcebidas e tentar tirar daquela pessoa o que ela genuinamente tem para dizer. Bom, primeiramente gostaria de pedir desculpas à audiência. Nós estamos com um pequeno problema técnico. O microfone de um dos nossos repórteres aqui, o Felipe Conte, não está sendo audível para a audiência. Nós conseguimos ouvi-lo aqui, mas através do Facebook ele não está sendo ouvido. Então, peço desculpas. Lembrando que o Sem Estúdio é uma produção do Editorial J, Laboratório Convergente do curso de jornalismo da FAMECUS, da PUC Rio Grande do Sul, e estão aqui hoje os estudantes de jornalismo da Faculdade da Universidade Federal de Santa Catarina. Marcelo, outra coisa que eu gostaria de saber. Você estava falando das toda essa sentimentalidade através da reportagem, queria saber qual foi a reportagem que tu mais gostou de fazer, a reportagem mais gratificante, que tu olha e pensa, bah, essa aí foi incrível. Qual é a entende? Eu
cara, assim, são 30 anos, né? Uhum. Então, tem tanta coisa assim, que já passou pela minha vida que eu sempre me lembro da última, né? Sempre acho que é a última. Eu acho que nesse momento, assim, ter tido a possibilidade de poder tratar num programa do prestígio do Fantástico um tema de tamanha complexidade e de tamanha importância como a questão da invasão de terras públicas na Amazônia, como a questão da ameaça à saúde dos povos indígenas, do ataque à soberania nacional a partir do desmatamento e da grilagem e da ação de grupos criminosos na Amazônia, ter podido tratar disso com as limitações, né, impostas pela pandemia me dá assim muita satisfação e orgulho de fazer parte de uma equipe como a equipe do Fantástico, entendeu? De colocar no debate nacional essa questão. E claro, que às vezes a repercussão não é a repercussão que a gente gostaria. A gente tem um governo que reage de maneira muito violenta. Quer dizer, uma semana depois da primeira reportagem, o governo se movimentou afastando as equipes de fiscalização do IBAMA, editando uma instrução normativa que abre as terras indígenas para ocupação ilegal. Quer dizer, no jogo político, no mosaico do jogo político hoje, da conjuntura nacional, tudo pode acontecer e o jornalismo ganha um papel importante no sentido de colocar o debate claramente para a sociedade, né? Eu acho que a gente ganha com isso e eu me orgulho de estar fazendo parte da equipe do Fantástico, que pode trazer grandes temas aí. Eu acho que a cobertura que a gente tem feito da pandemia é uma cobertura exemplar. É uma cobertura humanizada, é uma cobertura que dá protagonismo para as pessoas que estão sofrendo, né, das famílias que perderam seus parentes. É uma cobertura tremendamente respeitosa, do qual me orgulho muito de participar. Marcelo, tu se criou em Santa Maria, estudou lá. Como foi fazer a cobertura da tragédia da Boate Kiss? Foi muito difícil, porque eu me enxerguei naqueles garotos, né? Eu, durante 5 anos, eu fiz um ano de agronomia, né? Então, além dos 4 anos de jornalismo, eu teve um ano de agronomia. Então, eu fiquei 5 anos na Universidade Federal de Santa Maria. E praticamente todos os finais de semana, a gente ia, eu, os meus amigos, para a boate do DCE, que era uma catacumba no porão da casa de estudante, na centro da cidade, que só tinha uma portinha e que ficavam lá 800 pessoas, né? Então, eu fico imaginando o que poderia ter acontecido naquelas gambiarras todas que faziam a iluminação daquela boate improvisada lá, se tivesse uma faísca, uma fagulha, né? Quantas pessoas poderiam morrer. Então, eu me enxerguei naqueles garotos, né, e vi a minha cidade sangrando, né? Então, quando aconteceu o incêndio, eu estava de férias em Brasília. Era domingo, né? Eu tava de férias e o diretor do programa me ligou pedindo para que eu participasse. Pô, tu é de lá, a gente queria que tu fosse. Tá? Eu disse, olha, eu não gostaria porque é a minha cidade, não sei como é que eu vou encarar essa situação. Então, mas aquilo ficou martelando na minha cabeça. Segunda, terça, na quarta-feira eu liguei para ele, digo, não, eu quero ir. Eu preciso ir, nem que seja para abraçar as pessoas. E aí fui com meu parceiro, Lúcio Alves, o repórter cinematográfico que trabalhava comigo em Brasília. Cheguei quinta-feira em Santa Maria e fizemos uma reportagem de famílias que perderam. Uma perdeu o marido, outra perdeu o filho, outra perdeu o irmão. E nós contamos as histórias desses meninos, simbolizando a morte, que naquele momento estava em 237, 200. Depois o número chegou a 242 mortos, né? Então foi uma cobertura difícil, mas eu tomei para mim como uma missão de acompanhar o desdobramento da tragédia. Então, assim, ao longo desses 7 anos,
eu propus todo ano pelo menos uma reportagem de algum tema conexo à questão do incêndio da Boate Kiss, né? Ao longo desses anos todos, eu tenho acompanhado a cobertura, tenho ido para Santa Maria para fazer reportagens sobre os desdobramentos da tragédia. E vocês veem, né? Nós estamos em 2020 e até agora não saiu o julgamento. Né? Até agora as famílias ainda estão sendo cozinhadas em banho-maria por um sistema judiciário cruelmente injusto. Marcelo, na década de 90, você iniciou uma série de matérias com temáticas sociais em defesa dos direitos humanos. Em uma dessas reportagens, tu acompanhou o primeiro dia de aula de uma menina carvoeira no sul do Pará. E graças à tua reportagem, uma telespectadora de São Paulo começou a contribuir mensalmente e custear a educação dessa menina. Como tu se sente sabendo que tu consegue ajudar as pessoas através das tuas reportagens e matérias? O nome dessa menina é Arcilene. Eu nunca me saiu da cabeça a história dela. É claro que isso traz uma satisfação. É claro que a gente quer sempre que algum resultado surja a partir das matérias que faz. Esse ano mesmo, aqui no Rio, eu fiz uma reportagem para o Jornal Nacional, fiquei uma semana ajudando lá no Jornal Nacional, fiz uma reportagem sobre a vida nas varandas e mostrei uma senhora na periferia do Rio, uma situação muito difícil. Assim, ela apareceu 30 segundos numa reportagem de, sei lá, 7 ou 8 minutos e causou uma comoção tremenda. Né? Ela estava desempregada, ela tem doenças de risco, não podia trabalhar, não tinha grana, com os filhos em casa. Assim, e, de repente, as pessoas começaram a me procurar, querendo o contato dessa senhora. E essa senhora acabou tendo a casa inundada de comida e de carinho, de afeto, de gente mandando coisas. É claro que isso é uma satisfação. É claro que, se você puder ajudar uma pessoa, é maravilhoso. Mas eu acho que o grande capital de valor mesmo, simbólico, do jornalismo é quando uma reportagem toca o coração das pessoas e provoca reflexão. Né? Última pergunta aqui para a gente encerrar, porque o tempo está bem apertado agora. Última pergunta da audiência, do Fábio Canata. Quando estudante, quem era a tua referência no jornalismo? E hoje? Quando estudante, as minhas referências eram Joel Silveira, Ricardo Couto, Cláudio Abramo e o teórico Adelmo Genro Filho. Essas eram as minhas referências como estudante. Daí, depois, como profissional, assim, sou admirador de vários colegas. Né? Eu sempre cuidei muito de quem cuida da carpintaria narrativa do jornalismo. Sempre observei muito a carpintaria narrativa. Como eu gosto de escrever, eu tenho uma predileção por repórteres que cuidam do texto, né, que sabem escrever de maneira criativa. Sim, perfeito. Bom, eu queria agradecer agora a toda a nossa audiência por nos acompanhar até aqui, mas o programa de hoje vai ficando por aqui. Marcelo, muito obrigado pela tua presença, muito bom esse nosso bate-papo. Agradeço por tu ter arranjado um tempo para receber a gente, né? Muito obrigado mesmo. Não, eu que agradeço aí, foi um barato aí bater papo com vocês. Vai, eu te digo. Com certeza. Queria agradecer também aos nossos convidados da Universidade Federal de Santa Catarina. Na semana que vem, terça-feira, a 13h, contaremos com a presença da Andressa Colete, da Rádio Vaticano. Vai ser um programa um pouco mais cedo. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Valeu.